Então pessoal, como estão? Espero que estejam todos bem. Sandro Fernandes, cadê o guia? E hoje eu estou aqui para responder uma pergunta que me chegou pelo canal, eu achei super interessante em comentar a respeito disso: que é se o brasileiro, quando chega em Portugal, tem a necessidade ou se deve falar com um accent ou, ou com um sotaque do português de Portugal. O que, que eu acho com relação a isso? Na minha opinião, eu acho a coisa mais feia do mundo e ridículo é quando você quando eu escuto é, um brasileiro forçadamente falando com um accent ou com um português ou, ou com o um sotaque do português de Portugal. Nada mais é, certo do que você ser autêntico. Eu acho uma coisa correta, usar as palavras que se usam aqui em Portugal. Você não vai pegar um ônibus, você vai apanhar um autocarro na paragem, não no ponto. Um carro, viatura, se bem que hoje eles usam bastante carro. Um celular, celular é o que? É um telemóvel ou a malta, que a galera jovem usa smartphone hoje em dia, ok? Então, tem as palavras que são usadas aqui em Portugal. Isso eu acho correto você. Usar, porque você está no país deles e você deve, por uma questão de educação e respeito, utilizar as palavras que são ditas aqui em Portugal, que muitas delas diferem do nosso português do Brasil. Agora, não queira chegar aqui. E, e, e começar a falar, ou tentar falar que nem o português, o, o português sabe? Usando o acento, o, o sotaque deles, é a coisa mais feia do mundo. Mantenha a sua originalidade. Fale o seu português do Brasil, adaptando as palavras que são usadas aqui em Portugal. Simples assim, ok? É muito feio. Então, essa, essa é a minha resposta para você que me questionou a respeito disso. E para você que pretende vir para Portugal, use a conjunção verbal correta. Algumas coisas eu, você vai, vai, vai se adaptando com o tempo. Né? Aqui não se usa o gerúndio. Poucos usam gerúndio. Né? É, eu gostaria de visitar o Brasil. Ok? Esse no português, na conjunção verbal, vamos dizer assim, no português do Brasil. Como diria um português. Eu gostava de visitar o Brasil. Ele gostava, quer dizer, para gente que ele gostaria de um dia visitar o Brasil, ok? Então, ou seja, não usa se o gerúndio. Esse tipo de coisa você vai se adaptando e vai é, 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 se acostumando, tá bem? Então, é absolutamente normal você utilizar o vocabulário deles. Você tem que perceber esses detalhes, e, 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 e isso você vai pegando no dia a dia. E não queira mesmo, seja autêntico. Uma coisa é você viver num país 10, 15, 20 anos e conviver muito com, com o povo daquele país diariamente. E você começar a mudar um pouco o seu acento. É natural, percebe? Isso é natural, né? não é nada forçado. Outra coisa é você tentar forçar isso, né, que não seja o natural. Eu, eu vou confessar que quando eu cheguei aqui eu achei que muito preocupado com tudo isso, eu achei que seria legal se eu tentasse pegar o sotaque ou o acento deles. E depois de um de um tempo eu vi que tudo isso é bullshit. Fale o seu português, seja você mesmo, autêntico, educado, respeitando a cultura. Pronto, você vai estar dentro do, do, do padrão. E para um português, é a coisa mais ridícula do mundo. É quando eles observam um brasileiro tentando forçar o sotaque de português. <laughs> fica muito feio. E a gente que já vive aqui, quando vê isso, também sabe que fica feio. Então, esse é o recado de hoje. Né? É, eu acho que seria mais ou menos o recado de hoje. E um outro detalhe muito interessante: aí os portugueses podem até. É, brigarem comigo, mas é a verdade, porque eu, eu falo com muitos turistas diariamente, é, tantos, tanto, tantos os gringos que vivem na Europa quanto o que vivem em outro continente. E muitos deles acham o português do Brasil muito mais fácil de aprender, é, muito mais bonito de se pronunciar, com as vogais mais abertas, eles entendem melhor o nosso português do Brasil do que o português com acento de Portugal talvez porque eles falam um pouco mais fechado eu acho que quem está aprendendo o português tem mais facilidade com o nosso português do Brasil Eu só não digo que é unanimidade porque há controvérsias há, há alguns que já me disseram que o português de Portugal é mais fácil que convivem muito com português, pronto, então eles acabam mesmo achando. Mas os que têm a possibilidade de conviver com o brasileiro e português, acham mesmo muito mais fácil aprender o português do Brasil. Então tem que valorizar o, o nosso português tem que ser valorizado, OK? Com relação a isso. Tem algumas outras situações que é que são curiosas e que são um bocado diferente, Mas agora também não me... Eu teria que anotar tudo num papel aqui... Para depois... É, tá comentando com... Com vocês aqui a respeito disso... Mas muitos, muitas coisas me fugiram da cabeça... Eu também não tenho nenhuma prática em... Em fazer vídeo dessa, dessa forma... E comentando... É, situações que acontecem aqui... Só mesmo essa que eu achei curioso... E eu achei bacana... É, tá comentando a respeito disso, ok? Espero que tenham gostado. Aí. Qualquer dúvida, falem, deixem aí nos comentários, e é isso. Uma boa noite.